Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, tô voltando com mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês os favoritos do mês de março, que acabou agora. Estamos em 1º de abril. Então, eu vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu mais gostei de usar. Mesmo tendo usado a primeira vez, pretendo usar mais vezes porque eu gostei muito. Então, vou contar pra vocês aqui quais que são esses produtinhos. Então, se vocês querem assistir esse vídeo, vem comigo. Aqui para mostrar para vocês os produtinhos que eu mais gostei de usar no mês de março. Mesmo eu tendo testado pela primeira vez, fazendo resenhas e tudo mais, eu simplesmente amei, amei demais. Meu cabelo ficou muito top com esses produtos e eu não poderia deixar de trazer os favoritos do mês de março. Estamos iniciando abril hoje, vamos ver qual que vai ser os meus favoritos do mês de abril. Daqui a um tempo, não sei se eu vou continuar tá gravando esses vídeos, porque vai ser os mesmos produtos, né, gente? Eu não tenho muitos produtos, não compro muitos produtos. Então vai acabando ficando igual. Se vocês quiserem que eu traga sempre desses vídeos, independente de estar repetindo os produtos, pra ver o que eu mais usei no mês e mais gostei, eu posso estar trazendo. Mas enquanto tem alguns produtos novos aí, eu decidi trazer pra vocês este vídeo, pra vocês saberem também o que eu mais gostei de usar. Então vamos lá, não tem muitos produtos, separei aqui cinco produtinhos apenas, cinco, gente. Pra quem não sabe, já tem um vídeo de favoritos do momento que eu posso deixar aqui, lá eu mostro outros produtos diferentes desses aqui. Mas esses eu usei e eu falei, gente, amei. O primeiro produto que eu vou mostrar pra vocês é essa máscara aqui de reconstrução da 3CM. Ela é de reconstrução e força, tá? Essa máscara aqui, gente, eu amei, fiquei apaixonada. Essa máscara é maravilhosa, o cheiro dela, tudo, tudo, tudo. E fiz uma outra reconstrução caseira também que eu me apaixonei. Porém, vamos focar na máscara. É o seguinte, eu acho que eu já usei ela, não sei quando, uma vez só, porque a reconstrução é uma coisa que eu não faço muito, gente. Eu faço uma no máximo duas vezes no mês. Usei ela no cabelo da minha mãe e ficou muito top o cabelo da minha mãe. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar aqui embaixo no box de informação. Vocês cliquem e vai. Gente, como é da minha mãe? Eu vou deixar uma foto aqui. Ficou show. Fora o cheiro que fica, né? O cabelo, a casa, fica super cheirosa. E eu recebi essa máscara aqui da inscrita Marcele. Ela me mandou alguns produtinhos. Dois dos produtinhos que eu vou mostrar aqui foi ela que me mandou. Simplesmente apaixonei. Vai ser, com certeza, quando acabar, vai ser um dos produtinhos que eu vou procurar pra comprar. Pra me ter de novo. Apesar de ter vários produtos no mercado que a gente gosta muito. Tem uns que a gente vai querer, acabou, vou querer outro desse. Mesmo tendo uma vasta gama de produtos no mercado aí. Então, super recomendo. Se você não viu a resenha do produto, quer conhecer, vou deixar as resenhas de todos esses produtos aqui também no box de informação, tá? Ou nos cards que for passando durante o vídeo. Vocês podem estar indo direto e vocês mais se interessarem aqui neste vídeo. Então, vamos pro próximo. Lembrando, não tem ordem aqui, tá, gente? Tipo, do quinto pro primeiro. Do primeiro ao quinto, não. É aleatório que eu tô pegando, gostei de todos por igual. O segundo que eu vou mostrar é. Tá esse potinho aqui, ó. Porque a inscrita me mandou nele. Porém, se trata dessa máscara aqui que eu tô colocando pra vocês. E eu tenho uma coisa pra falar com vocês. Assim, de máscara de nutrição que eu já usei, essa aqui é a minha preferida. Ela é a Dr. Nutrição da Inoar. Amei demais, demais. Eu tô louca pra testar a Doctor Hidratação e a Doctor Reconstrução. Porque a nutrição eu já achei fora de série. Top, top. Gente, cada produto aqui vocês podem estar assistindo depois. Quando acabar aqui esse potinho, onde já tá acabando, porque é um potinho de 120 gramas, eu vou procurar pra comprar. Eu não sei se eu vou achar aqui nas lojas que tem perto de mim, que vendem produtos pra cabelo. Tem umas lá no centro e tem a Lojas Rede, que é a maior daqui que eu conheço. Eu vou dar uma olhada nas lojas rede, depois que a gente tá podendo, né, transitar normal, sair pra comprar as coisas. Eu vou ver se eu procuro dessa máscara aqui pra tá comprando, porque eu vou querer usar muito nas minhas nutrições. Até quando eu tiver que fazer receitinhas caseiras, vou querer usar muito. Saindo do foco máscaras aqui, porque tem mais uma pra mostrar pra vocês. Eu não poderia deixar de trazer pra vocês essa duplinha aqui, tá? Primeiro eu vou falar de um, depois eu vou falar do outro. Gente, esse shampoo aqui é da ProHal. E ele é lançamento. Lançaram em fevereiro o shampoo e o condicionador. Já tem a máscara, que eu tô muito ansiosa pra testar. Quero muito testar. Porque o shampoo e o condicionador é fora de sério. Gente, vocês têm que ver como que o meu cabelo ficou. Pra vocês terem ideia, neste vídeo que eu usei o shampoo e o condicionador,
Eu usei só os dois no meu cabelo, assim, para tratar do meu cabelo no dia. Eu usei só a única coisa diferente, foi o meu termoprotetor, para poder, né, proteger contra o calor do secador. Porém, foi só isso. O resto foi, eu lavei com shampoo, usei o condicionador. O meu cabelo ficou muito sensível. Não. Confere o vídeo. Pra quem não conferiu o vídeo ainda, confere. Confere lá. Depois vocês voltem aqui e comentem pra mim se não é show. Não é top. Ó, ele é de 300 ml. E lá no vídeo da resenha, lá no vídeo que eu uso só eles, eu falo mais sobre eles, mostro tudo, qual que é a função, pra que que eles servem. Eles têm esse cliquezinho aqui, ó. Eu amo produtos, principalmente shampoo, condicionador, que tem essa função aqui. Por quê? Fica mais fácil, você não precisa ou abrir aquele tampão. Você só faz isso aqui, lava, fecha de novo. Muito cheiroso, muito cheiroso. Condicionador também, muito top. Vocês têm que ver o brilho que o meu cabelo ficou com estes produtos. Só conferem depois. Outro produto que não poderia ficar de fora é a máscara da ProHAL também, Absolute One. Ela é uma máscara em spray, gente, ó. Tá vendo? Nossa, cheirosa demais essa máscara. Você tá doida? E ela tem 12 benefícios. 12. Essa máscara aqui, ela é muito boa, porque ela sozinha, ela faz várias coisas. Lá no vídeo sobre ela, eu falo bastante. Mas eu vou ler aqui pra vocês rapidinho o que que essa máscara faz. Repara e hidrata os fios, promove brilho, reduz o frizz, proteção térmica, filtro solar, protege a cor, previne as pontas duplas, protege do calor do secador e da chapinha, facilita a escovação e o uso da prancha, efeito desembaraçante, mantém o penteado mais tempo e controla o volume natural dos cabelos, tá? É compatível com todas as químicas e eu utilizei. E por incrível que pareça, para vídeo da resenha, pode confirmar aqui embaixo nos comentários. Quando eu usei ela, meu cabelo reduziu o volume. Parecia que eu tinha feito alisamento. Ficou liso, ficou muito mais liso o cabelo. Ficou muito bom. Ficou muito top. Pra quem viu o vídeo da resenha, até comentou: Nossa, Débora, você nem precisaria ter passado a prancha, porque só com o secador já tava super liso, já tava baixo. Realmente, gente, tava. Nesse vídeo de rotina, já mostrei eu usando ela, fazendo hidratação no meu cabelo. E meu cabelo fica muito mais liso quando eu uso ela, sabe? O que está aqui também dentro da função que ela se propõe a fazer, que é diminuir o volume, ajudar na hora do secador e da chapinha. E todas essas funções ela cumpre muito bem. Então eu amei muito essa máscara. Cheirosa, serve para você usar como finalizador, serve para você usar para diminuir o volume, e serve também para você estar protegendo o seu cabelo contra o calor do secador e da chapinha. E, gente, foram esses produtos. Foi máscara de reconstrução, uma máscara de nutrição e uma máscara de hidratação. Amei esses produtos. Com certeza vocês vão ver mais eles aqui nos vídeos, principalmente de rotina, que eu vou estar utilizando. Todo mundo sabe que eu tô no Projeto Rapunzel, então eu uso muito shampoo de hibisco, shampoo de café. Porém, eu vou começar a incluir esses shampoos aqui da ProHAL também nas minhas lavagens. Se você quiser ficar por dentro, já se inscreva no canal, ative o sininho, porque aí vocês vão recebendo notificação de quando forem saindo esses vídeos, principalmente de rotina. Então, os vídeos de rotina vão servir mais para estar mostrando para vocês tudo que eu vou estar utilizando dos meus cuidados junto com o Projeto Rapunzel. Então, esses shampoos vão entrar também junto no meu Projeto Rapunzel. Vou usar eles natural, não vou misturar nada. Mas as máscaras também vou usar. Sabe qual que é o bom dessa máscara aqui, que eu até esqueci de falar pra vocês? É que ela é uma máscara sem enxágue. Então eu uso ela muito quando eu tô com pressa. Quando eu não tenho tempo de fazer muita coisa no cabelo e tal. Eu pego, lavo meu cabelo normal e uso ela e já sigo pro secador e pra chapinha. Porque ela já faz a função hidratação. Ela já é uma máscara sem enxágue. Ela já protege contra o calor do secador e da chapinha. Então ela me poupa muitas coisas, de passar muitos processos. Então ela é muito bom pra quem tem pouco tempo de cuidar do cabelo. Um dia ali você tá mais com pressa, então muito boa essa máscara. E todas as resenhas vão estar aqui embaixo pra vocês, tá bom, meus amores? Então, muito obrigado pra quem me assistiu até aqui. Deixa o like se você gostou desse vídeo. Se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito. Conheça esse canal que tem vários outros vídeos aí. E também me siga no meu Instagram que eu vou deixar bem aqui embaixo pra vocês. Se vocês possuem algum desses produtos, deixa aqui nos comentários a sua opinião também, que eu quero muito saber.
Muito obrigada a todos que me assistiram até aqui. Vou deixar vocês mais atualizadas sobre o projeto Rapunzel, que eu estava comentando agora sobre o shampoo e condicionador, nos próximos vídeos, principalmente de rotina, tá bom? Ah, antes que acabe o vídeo, eu tava até esquecendo, gente, que eu sou uma pessoa que esquece das coisas. Antes que acabe o vídeo, vou mandar um beijo para Cris Andrade. Beijo, Cris. Muito obrigada por me acompanhar aqui no canal. Vou mandar um beijo também para a Valéria Santana. Beijo, Valéria. Ela é lá da Bahia, tá? Beijo, meus amores. Muito obrigada por vocês me acompanharem no canal, me darem força, estarem sempre apoiando aí, tá bom? E no mais, gente, beijo para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.